I am not done, I'm not done yet. Hey, Avicii, rest in peace. This is true love. I'm not done yet. I'm not done yet. Now you see me hold you. Rest in peace, bro. Meu pai, se calhar, nunca vos ensinou, mas eu vou vos ensinar a dança do vento, a respirar, treinar, dançar, matemática, a suspirar no ginásio da mente, presente, agora, só sente. Quem ainda vive, acordado, eu, meu pai, estou aplicado, idolatro, lado a lado, no passo passado, corro. Matematicado, progressivamente, contente, felicidade, criado. Filho amado, digam o que dizerem, mano, inspirado, minha mana, essa sim, devia ser idolatrada, alguém que pudesse amá-la, não, é fada. Demais para ti, por isso corre, foge, sai daí, não percebes? Família linda, finda a tua cena, porque aqui não entra a pena, é por a genuidade a cura. Não procura grana na tua sanidade, idade imatura, que não atura mais um dia de liberdade,
mas eu, enquanto dormirem, vou treinar minha criatividade. Se em vez de medo e perigo tivesses sonhos comigo, se em vez da preocupação te conseguisse mostrar o apetite, tesão, não é o bulical que tenho no bolso. Minha mãe já me dizia, foi por ela que eu aprendi que lia. O meu pai corria, minha mana cantava e eu bebia, caía, escrevia, ressuscitava, renascia todos os dias, a chave na vazia sacia o apetite e não te deites. Dormir não é descansar. Tenta procurar treinar. Agora é o que vou fazer. Porque tu não percebes, mas não tens que entender. Ouviste? Não precisas de ler, ouvir, mas tens de querer sentir, viver. Sai da tua caixa. Tens de falhar. Tens tempo depois de morrer.